Salve, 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 salve minha rapaziada. Tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? A gente já tá chegando na reta final da temporada e com a reta final da temporada começa o quê? Começa as sondagens, começa aquele empresário ligando para cá, aquele diretor de clube ligando para lá. E eu espero que seja uma janela de transferências muito positiva para o Atlético, muito positiva para a gente também, porque na última eu tava doido para trabalhar o Atlético, não se movimentava, enfim, uma situação que que eu esperava que fosse completamente diferente do que realmente acabou sendo, mas eu trago uma informação para a gente trocar uma ideia nessa noite, uma informação apurada, que começou lá com o Jorge Nicola falando de um possível interesse do Palmeiras no Agostinho Canob. Eu comecei a fazer algumas ligações, falar com algumas pessoas. E Vocês sabem como eu sempre apuro com muita responsabilidade, não é à toa que a gente vem acertando bastante informações, eu, eu, eu descobri. Que é Agustin Canob, ele vem sendo bastante cobiçado por todos os lados, assim. Conversando com algumas pessoas, eu descobri mais de um clube do futebol brasileiro. Eu descobri clubes da MLS. Eu descobri clubes da Liga Mexicana. E eu descobri clubes até da Europa, da Liga Russa que chegaram a, a fazer aquela famosa sondagem em relação ao Canóbio, Então é, é, é aquele jogador que mesmo com a temporada ruim da equipe, mesmo com o ano ruim do Atlético, eu acho que isso é inegável. Ele termina em alta, ele termina muito valorizado, ele termina talvez o jogador mais valorizado da equipe e promete ser uma venda expressiva em breve, até por esse grau de concorrência, né? Até por esse grau de, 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 de vários times querendo o Canóbio, Então isso naturalmente também valoriza o jogador. A gente vai conversar um pouquinho sobre essa transferência. Vamos falar também sobre o deve ficar, não deve ficar. Qual é o tamanho de uma possível perda? O que o um Atlético ele tem que buscar no mercado caso o Canob saia? enfim, beleza, rapaziada, vou pedir para deixar o like, se inscrever no canal, lembrando que a KTO é a patrocinadora oficial do canal três pontos e hoje tem sempre final de Copa do Brasil, né? Seria uma delícia se a gente tivesse fazendo live pré-jogo agora, mas enfim, Atlético Mineiro e Vasco, Flamengo, e Corinthians, pelo menos a vitória do Galo vai ser uma, vai ser uma apostinha minha lá na KTO, beleza? Então, rapaziada, é, só contextualizando, é algo muito inicial ainda, é algo muito pouco concreto em relação ao que pode chegar para Agostinho Canóbio, que aí vão ser sondagens realmente mais, mais significativas levando em consideração a proximidade da janela, vão ser propostas. Até agora é o famoso mapeamento de mercado que para vários clubes já começou, vários clubes já começam a planejar a próxima temporada, algumas ligas é, que não têm o mesmo calendário do futebol brasileiro também já estão mirando a próxima janela para tentar se reforçar no meio da temporada. E o Canóbio, por ser um jogador de Copa do Mundo, jogador convocado para a Copa América, apesar da pouca mirantagem, acho que isso já valoriza e já valoriza bem o atleta. E, e, e faz a segunda temporada com números muito consistentes, apesar da gente saber que o Canóbio erra muito, mas ele tem mais de 30 participações em gol nas últimas duas temporadas, isso para ponta é um número expressivo, é um número raro. Eu acho que, que, que é muito justificável esse interesse no Agostinho Canob. Eu acho que o Agostinho Canobi, ele pode deixar até uma boa quantia no bolso do Atlético. Se você me perguntar, ah, Tiago, qual você acredita que é o valor de mercado do Canóbio hoje? Cara, eu não falaria que o, meu, que o valor de mercado do Canobi, ele ultrapasse 5 milhões de euros. Mas, cara, se você for parar para prestar atenção, 26 anos, um jogador que a gente pô, sabe que tem suas limitações. Um jogador que tem alguma porra, restrição ali em relação à, à maneira do times jogarem. É, é, é um jogador muito específico. Puta, eu acho que se a gente consegue 5 milhões de dólares no Canobio já tá coisa linda. Se a gente consegue 5 milhões de dólares no Canobio já tá coisa linda. É, é uma negociação que eu acho que abre possibilidades. Por exemplo, a saída do Canobio entra um dinheiro. Que o Atlético ele não vai ter como não investir no, no, no início da temporada, seja o Atlético na Série A, seja o Atlético na Série B. O Atlético ele vai pô, ter que é, usar a verba das negociações, que, e, e a gente sabe que o Atlético ele tem uma verba recorde em negociações para reforçar a equipe. E eu acho que a gente, mapeando o mercado sul-americano, a gente pode arranjar um bom substituto em relação ao Agostinho Canopi e não fazendo por causa do Canóbio não se o Canóbio ficar, ótimo, se o Canóbio ficar acho que é uma boa peça para o Atlético se o Canóbio ficar, eu acho que é uma boa alternativa acho que é um jogador que, que se adapta muito bem, principalmente nesse jogo de transição, o que eu acredito que vai ser a tendência do Atlético para a próxima temporada, um Atlético menos dominante e um Atlético mais traiçoeiro e para esse jogo o Canóbio faz muito sentido não acho que exista um Canóbio em, em, em cada esquina mas a partir do momento que você tem um jogador como ele sendo Sendo tão visado, sendo tão valorizado, eu acho que, que é natural você passar à frente, é natural você entender que sua missão com o Canóbio foi cumprida a missão do Canóbio aqui, acho que dentro de todas as limitações também foi cumprida. É, e vamos ver, vamos ver, não, não, não dá para cravar agora que ele vai sair, não dá para cravar agora que ele vai é, para o futebol da América do Norte ou vai para outro clube brasileiro, mas o que dá para dizer é, o que é, é, é que é um jogador muito valorizado, assim o Atlético ele, ele, ele realiza suas principais vendas numa linhagem óbvia, que era Vitor Roque e Bento, né? Agora surge esse ponto de interrogação de quem pode ser esse esse próximo jogador a ser vendido, porque é natural. Então a gente tem alguns palpites, como Christian sempre sondado pelo futebol turco, o Bruno Zappelli já teve propostas bem boas e o Atlético resolveu segurar pensando na maturação dos apelos e como ele iria se valorizar. Ah, o Lucas Esquivel também é outro jogador que a gente sabe que a qualquer momento pode aparecer uma boa proposta. Então, assim, o Atlético naquela eterna missão de fazer a roda girar. E o Canal, eu acho que pode ser uma venda interessante. Não uma venda para bater recordes, como do Bento, do Vitor Roque. Eu acho que para a gente ter outra venda dessa vai demorar um pouquinho. A gente vai ter que, que, que fazer a roda girar... vai Pra caramba, assim, pra achar outro jogador com valor de mercado tão significativo, mas. É assim, é o processo do Atlético, né? Porra, contrata, desenvolve, lapida, vende, depois de usufruir tecnicamente. Vamos ver, vamos ver. Eu tô muito curioso pra ser o que vai ser essa janela, tanto em questões de saída, tanto em questões de chegada. A gente tem potencial, não tô falando que vai ser, mas a gente tem potencial de ter uma das janelas mais. É movimentadas dos últimos anos da Atlético, mais movimentadas a é, principalmente se for rebaixado. Se for rebaixado, eu imagino que os 15 jogadores saiam, que mais ou menos 20 jogadores cheguem, porque eu acho que o perfil do elenco vai mudar muito, né? Se o Atlético ele vai para a Série B, você tem uma mudança completa é, em relação à receita, em relação ao dinheiro que tá entrando. Então, a partir do momento que você tem essa queda, você vai ter que se adaptar, você vai ter que se encaixar à sua nova realidade. Mas eu espero que a realidade do Atlético não mude, provavelmente na próxima temporada a gente não vai estar em competição internacional. Isso já é um desfalque significativo. A última vez que o Atlético não esteve em competição internacional, em 2017 Libertadores, não lembro, 2016 talvez? 2017 Libertadores, 18 Sul-Americana, 19 Libertadores, 20 Libertadores, 21 Sul-Americana, 22 Libertadores, 23 Libertadores, 24 Sul-Americana. É, rapaz, o Atlético pode estar se aproximando de uma temporada historicamente péssima. Mas é isso, rapaziada. Sempre tentando informar vocês com a maior responsabilidade e a maior qualidade do mundo. Quem gostou do vídeo, deixa o like e comenta aí se você liberaria, não liberaria. Qual a sua opinião sobre Agustel Sancanábio.